Olá pessoal do meu canal, tudo bem? Hoje eu vou falar sobre a minha cachorrinha, a Lua. Ela tem 2 meses e ela é muito bebê. Olha aqui. Ela é da raça Schnauzer e é uma cachorra lá de um país chamado Alemão. Ela é uma cachorra alemã, entendeu? Esse foi meu vídeo de hoje, tchau!